Nós temos usado sempre uma imagem em cada um dos tempos verbais. Lembra? Um para a máquina fotográfica, um a máquina do tempo. Tem um. O de hoje, a gente vai usar o seguinte: é pôr a mão aqui na testa e olhar para o passado, olhar para trás. E por que é importante isso? Porque o present, ele é um present. Mas é do presente que a gente vai olhar para o passado. Então, a ideia básica é sempre assim: é olhar para trás, olhar para o que ficou. Isso é bastante importante. Nós não, como a gente não tem esse tempo verbal no português, às vezes fica confuso, ah, mas como funciona isso? Porque é muito fácil a gente pôr o passado simples, como nós vamos ver na próxima aula. Então, assim, a mão aqui na testa, olhando para trás. Então, vamos conectar o passado com agora. De uma outra maneira de ver isso é assim, ó. Tudo que vocês são hoje, tudo que vocês são, se deve ao Exato. present perfect.